Olá, sejam todos bem-vindos ao Fazendo Arte, que começa ao vivo a partir de agora aqui pela sua TV Claré. E hoje, sexta-feira, gente, é dia do nosso sorteio. Isso mesmo, você que ainda não ligou pra gente, não perca tempo. 2111-7000 é o nosso telefone. E o que nós vamos sortear hoje, gente? Essa necessaire aqui, feita pela minha querida artesã Edneia Coleta. Ó, tá vendo, gente? Essa necessaire que tá aqui na minha mão. Olha, um acabamento impecável por dentro. Muito bonita, aqui tem uma rosa japonesa, é uma dobradura de tecido. Então, olha, é muito legal, você que não ligou, não perca tempo, 2111-7000 para você ganhar esse prêmio nesta sexta-feira junto comigo aqui. Nossa página do Facebook, eu não posso deixar de falar, todo o programa eu falo aqui, gente, Fazendo Arte. Curta a nossa página, eu quero que você envie fotos dos artesanatos que você faz aí na sua casa. Participe, mande seu recadinho, a sua mensagem, eu leio todos, viu gente? À medida do possível eu tô respondendo todos os recadinhos lá na nossa página. Muito obrigada a todos os seguidores pelo carinho, vocês que nos acompanham aí de todas as cidades desse Brasil afora aí, não é só aqui da região onde a TV Claré tem cobertura, mas as pessoas também nos acompanham através da internet no tvclaré.com/ao vivo e também através lá do nosso Facebook do Fazendo Arte, porque eu disponibilizo todas as aulas. E nessa sexta-feira, junto comigo aqui para fechar essa semana, nós vamos hoje fazer bordados e quem está comigo é Maria Alice Maia. Pode entrar, Maria Alice. Bom dia, Bom querida. Bom dia, Lado. É um prazer retornar à casa de novo. Exatamente, o prazer é todo nosso em receber você aqui, Maria Alice. Vou te desejar um feliz 2014, porque esse Obrigada. Ano eu não tinha te visto ainda. Passou bem Natal, ano Passei, novo? Passei, graças a Deus. Minha filha Luciana estava aí, passou com nós, tudo. Os outros estão bem, mas foi bem, graças a Deus. Que bom, fico contente. Espero que a gente esteja junto ao longo desse ano de 2014. Você é sempre muito bem-vinda aqui no programa, Maria obrigada, Alice. Obrigada, obrigada. E o que você vai ensinar hoje, Maria Alice, para o nosso público que está nos acompanhando? Hoje é Helios com falso crivo. Helios com falso crivo. Isso. É esse Isso. trabalho aqui, né, Maria Alice? É. Olha aqui, gente, todo mundo que gosta de bordado, atenção, olha aqui, que coisa mais linda essa toalha aqui, que tá na minha mão aqui, é o trabalho da Maria Alice hoje. Muito bonito. É fácil, Maria Alice, de fazer? É fácil e é rápido também. Fácil e rápido, ó, gente, então vamos separar a agulha, vamos separar a linha aí, você que tem alguma toalhinha aí, já pegue também na mão, né, pra ir acompanhando a nossa aula. Pelo menos para fazer um teste já, uhum. né, Maria Alice? Já ir testando aí para a gente poder fazer. Mas antes disso, vamos tomar nota dos materiais que nós vamos precisar para essa aula. Pode rodar. Pano de copa. Materiais. Um guardanapo com etamine. Uma agulha número 24. Dois novelos de linha. E uma tesoura. Bom, gente, com a nossa lista de material anotada, vamos dar início ao passo a passo e agora é com a Maria Alice. Deixa eu aproveitar, ó, Maria Alice, deixa eu contar pra você que a minha avó Nair, que tá acompanhando o nosso programa, ela assiste toda manhã. O último trabalho que você fez aqui, como que chamava aquele desenho, que aquelas estrelinhas assim que você fez? O ponto cruz duplo. O ponto com cruz fita. Duplo com fita. Ela fez, viu, Maria Alice? Fez e ficou muito bonito, viu? É. Fico contente que as pessoas consigam fazer só com uma explicação, né? É, realmente, ela tá acompanhando tudo. Então, gente, ó, a gente conta, acha um meio da peça que você vai fazer e a gente vai utilizar 6 quadradinhos. Então, eu já contei, centralizei ele e fiz uma marcação, certo? Se você quiser, Vlada, ó, deixei um aqui, prontinho pra você. Ah, gente, olha aí, eu super de boa aqui, né, olhando pro dela, tinha um na minha frente, eu nem dei bola. Ela falou, viu, vamos lá, né, vamos trabalhar um pouco. Então, ó, gente, eu centralizei aqui, contei certinho, é tudo múltiplo de 3 que vou bordar ele. Puxei. Então, ó, todos os pontos eu vou passar pelo centro e vou pegar um quadradinho. Peraí que eu já me perdi aqui, calma. Eu passei a linha aqui, quanto que eu deixo aqui? Um tanto assim, Maria Alice? Isso, é. E agora o que que eu faço aqui? Você vai entrar no centro,
e vai pegar no próximo quadradinho aqui, ó. No centro, onde tá a sua linha. Ah, sempre aonde tá a minha linha. E aqui no próximo quadradinho, ó. No do lado? É, descendo aqui, ó. Esse aqui? Isso. Daí eu entro de novo no centro? Isso, no centro. Todos os pontos vai passar pelo centro. E entro no de baixo também? Isso. Então, no etamine, você vai fazendo os pontos, ele não tem furinho nenhum. Conforme você vai bordando, ele vai formando o furinho que é do ilhós. E o furinho, muitas pessoas perguntam, ai, tem que apertar? Não, de você ir passando os pontos no mesmo buraco, ele vai formando. Fazendo certo, Maria Alice? Isso. Sempre eu vou entrando, vou pegando sempre no mesmo aqui, ó. Aí você vai vir até aqui assim e vai virar. Até onde você fez essa marcação. É. Ah, tá. Entendi. Por isso da marcação, ó, tá? Então aqui, ó, vou mostrar com a ponta da tesoura que fica mais fácil. Ó, entro aqui onde tá a minha agulha e sempre vou sair nos quadradinhos, ó. Entendi. Ó, gente, vocês estão conseguindo ver direitinho aí, ó, tá? Então, o que que ela fez? Ela contou 6 aqui, né, Maria Alice? 3. 3, né? Não, mas aqui de baixo pra cima. É, eu contei. Porque pra mim fazer o bordado, eu preciso de 30 quadradinhos. Entendi. Então, o que sobrou, eu eliminei, dividi, deixei. Aqui nessa toalha, me sobrou 10. Eu deixei 5 embaixo e vai sobrar 5 em cima. Entendi. Entendeu? Daí, pegou. Colocou a linha aqui e daí vai fazendo... Vai puxando um por um, isso. Mas na... Vai, e vai descendo aqui, né, Maria Alice? Sempre numa linha reta. Esse trabalho, então, é o Helios com crivo, é isso? Helios com falso crivo. Eu vou aprendendo os nomes aqui, gente, porque eu não conheço nome nenhum de artesanato, né? Dessas coisas de bordado assim. Porque o crivo mesmo, você tem que desfiar, crivar ele, para depois bordar. Esse não, a gente borda, não tem desfiado e a gente vai crivar. Eu vou fazendo todo o contorno aqui, isso, né, Maria Alice? Essa linha que eu tô usando é degradê, né, Maria Alice? É. Bonita então aí linha. Eu trouxe assim, ó, com cores diferentes, para as pessoas verem que você pode aproveitar qualquer linha e no tecido do etamine mesmo. Entendi. Pode ser mesclada, pode ser de cor. Todos eles ficam muito bonitos. Certo. Bom, Maria Alice... Ó, eu cheguei aqui no canto. Tá, vamos pôr aqui pro pessoal ver direitinho, ó. Eu cheguei aqui no canto e já vou, conto aqui, ó. 1, 2, 3. Eu conto em diagonal e vou fazer o próximo ilhós. Ó, gente, então a Maria Alice contou aqui, ó, vamos, aqui, ó, aí tá bom pra vocês verem, tá? Ó, contou, explica de mais uma vez, Maria Alice. Ó, eu cheguei aqui, vou puxar a linha pra ser mais fácil. Eu cheguei aqui no canto, eu contei 1, 2, 3 quadradinhos e entrei no próximo furinho e fiz o meu primeiro ponto, ó. Tá. Aí vou repetir tudo de novo, ó. Entro lá de novo no mesmo lugar e vou fazendo todos os pontos de novo. Tá, então a gente vai dar uma pausa bem nesse momento aqui, antes de você começar a fazer esse segundo quadradinho, Maria Alice, porque nós vamos fazer um rápido intervalo e nós voltamos na sequência para dar continuidade a esse artesanato do dia, dica da Maria Alice Maia. A gente volta já. De
de volta com Fazendo Arte ao Vivo aqui pela sua TV Claré. Hoje comigo, Maria Alice Maier. E ela ensina hoje, gente, essa técnica aqui, ó. Esse trabalho aqui que está na minha mão. O Guilherme vai vir aqui para mostrar para vocês, ó. Nós estamos aprendendo a fazer esse bordado. Aqui, ó. Tá vendo? Maria Alice vai repetir o nome pra gente. Crivo, falso crivo e liós. Falso crivo e liós. Dá um resultado muito bonito, tá? Você pode fazer lindas toalhas aí, pano de copa, né, Maria Alice? É. Dá pra fazer bastante coisa aqui, tá? E eu tô apanhando aqui, gente, porque é aquela velha história, né? O marido da Maria Alice já brigou até com ela. Não leve bordado pra Vlada porque ela não enxerga. É, eu já desmanchei umas 10 vezes aqui, mas tudo bem, a gente vai aprendendo, tá, gente? Vamos lá, Maria Alice. Então, ó, eu já fiz o segundo e tô terminando aqui pra mim poder explicar pra vocês como é que eu faço. Quando eu chego aqui, ó, no início que eu tinha dado, eu não tenho, pra mim pular pro próximo, fica o ponto, o avesso fica feio. Então eu viro aqui no avesso, passo por baixo como se estivesse arrematando, pra ficar um avesso mais bonito, e entro no mesmo buraquinho, ó. E torno contar, 1, 2, 3 quadradinhos. Entro lá no centro de novo. E começo a refazer todo o meu ilhós. Qual que é o segredo dessa técnica, se você puder dar uma dica pro pessoal que está nos assistindo, Maria Alice? O segredo é difícil de falar, porque cada um tem a sua dificuldade, né? Para poder entender. Ele sempre, os quadradinhos tem que ser sempre par, nunca pode ser ímpar, porque não dá certo o trabalho. Entendi. Então, eu trouxe até ali na de amostra alguns e cada um vai ficando de um tamanho. Vai formando uns desenhos um diferente do outro. E sempre passando pelo centro para formar o olhinho. Que aí é o ilhós, o olhinho. Ah, entendi. Deixa eu te fazer uma pergunta, Maria Alice. Eu, como estou no meu primeiro quadradinho aqui ainda, você já terminou o segundo? Aqui na parte de baixo, quantos eu tenho que contar aqui pra fazer? 1, 2, 3, 4. Olha. Quando eu começo a subir novamente? É assim, ó. Eu preciso de 6 quadradinhos. 6. É, aqui embaixo? 6 quadradinhos. 1, 2, 3, 4. Só que tem pessoas que contam o furinho da peça. Que é o que eu estou fazendo. Que é o que você tá fazendo, o furinho. Não é, então, pra eu contar o furinho. Não, se você contar o quadradinho, facilita pra você. Se eu contar o furinho, vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 furinhos. Entendi. Então eu tenho que contar... O que é mais fácil? Eu gosto mais do quadradinho. O quadradinho seria o quê, Maria Alice? O quadradinho aqui, ó, do etamina, ó. Porque o etamina é todo quadrado. Então eu preciso de 3 quadradinhos. Entendi. Entendeu? Pra mim achar o centro. Então são 3 quadradinhos, eu acho o centro. Então eu vou bordar ele múltiplo de 3. Uhum. Só que se eu conto o bordado completo, o ilhós completo, ele me dá 6 quadradinhos. Tá. Entendeu? Ótimo. Porque eu peguei no centro, 3, 3 pra cá e 3 pra lá. Ele me dá 6 quadradinhos. Ótimo. Então tem gente que... Eu gosto de contar o quadradinho. Tem gente que quer contar os furinhos. Então, o furinho sempre dá ímpar. Correto. Certo? Então, são dicas aí pra você ir fazendo o seu artesanato aí na sua casa. Acho que até o final do programa, gente, se Deus quiser, eu termino o primeiro ponto aqui, viu? Até o final do programa. Vamos ver se eu vou conseguir. Mas também é a primeira vez que eu tô fazendo esse aqui, né, Maria Alice? É normal também que as pessoas também, às vezes... 1, 2, 3, 4. Ele é muito gostoso, olha. Eu ensino... variedades, tudo, só que do ponto cruz, do gráfico do ponto cruz, dá para fazer o ilhós. Então, sempre tem que lembrar que se eu pegar do ponto cruz uma faixa, que aqui tem 50 quadradinhos, no ilhós eu não consigo fazer. Certo. Porque eu sempre tenho que dobrar. Então, é um desenho pequenininho do ponto cruz que me dá o ilhós. Olha, gente, deixa eu lembrar você que ainda não ligou, últimos minutinhos para você ligar pra gente aí, para concorrer ao nosso sorteio. Daqui a pouquinho eu vou sortear a necessaire da Edneia Coleta. Então,
Não deixe de ligar no 2111-7000. Quero aproveitar e dar um outro recadinho também, gente, que é nós estamos em parceria com o Ateliê da Costura aqui da cidade de Rio Claro. Lá você encontra linhas, agulhas, tudo para fazer o seu bordado, para fazer esse trabalho que a Maria Alice está mostrando aqui para a gente hoje. Tem muita variedade em linha, agulha e panos lá no Ateliê da Costura aqui da cidade de Rio Claro. Ó, lembrando que aqui no meu desenho eu fiz 3 ilhós. Certo. Agora eu vou passar para a parte daqui de cima, que são mais 3 ilhós. Que aí vocês prestam atenção no desenho, que fica 3, 3, 3 e 3. Tá. Que aí ele forma o quadradinho, ele só fica sem ilhós nos cantos. Então, ó, eu conto 1, 2, 3 quadradinho. Vocês vão anotando aí, gente, que são dicas importantes para que o artesanato dê certo, tá? Enquanto a Maria Alice passou para esse próximo ponto dela ali, a gente vai fazer mais um rápido intervalo e a gente volta na sequência, porque eu tô toda embramada com a minha linha aqui. Deu um nó no meu trabalho aqui, enquanto eu vou desamarrando esse nó. A gente vai fazer mais um rápido intervalo e a gente volta na sequência com o sorteio e com a finalização desse trabalho. Fique comigo, eu volto já. De volta ao vivo com Fazendo Arte, junto comigo aqui a querida Maria Alice Maia. E hoje nós estamos bordando aqui, mexendo com linhas, agulhas, enfim. Tá uma festa muito boa aqui. Olha, gente, alguns outros trabalhos que a Maria Alice trouxe pra gente. Algumas coisas muito bacanas que, inclusive, ó, essa aqui foi a filha dela que fez, a Luciana, porque toda a família da Maria Alice é artesã, né? É. Todo mundo gosta de fazer arte. Ela tá bordando essas toalhinhas. Inclusive, a Maria Alice falou que o pessoal pede muito agora pro início das aulas. Pra escolinha. Pra escolinha, pras crianças levarem. Então, borda com o nome da criança. Agora, gente, olha, eu quero mostrar esse outro trabalho aqui, que tá divino. É uma manta. Conta pra mim, Maria Alice. Essa é uma manta de tear com fita. Aqui é o vagonite de fita e o tear e o ponto segredo. Todo feito à mão isso aqui, né, Maria Alice? É um trabalho. Olha, gente, esse aqui é o ponto segredo que a Maria Alice tá falando aqui embaixo, que é onde que dá esse detalhe aqui, ó. Tá vendo? Que é o crochê. Que é o crochê. Muito bonito mesmo. Um trabalho belíssimo essa manta aqui. E quem faz toda essa parte do tear pra mim é o meu marido. É o seu marido, né? O marido da Maria Alice. E qualquer dia, Maria Alice, eu quero trazer o seu marido aqui pra apresentar pro nosso público. Porque o marido da Maria Alice, gente, é famoso aqui já. Ele faz cada trabalho no tear que vocês não acreditam. Infelizmente, não dá tempo da gente mostrar tudo que o Roberto faz aqui, né, Maria Alice? Mas é muito bonito. Qualquer dia eu quero trazer ele aqui. Vamos ver se ele dá algumas dicas pro pessoal, né, Maria Alice? Difícil. Ele é tímido, né, Maria Alice? Mas, Roberto, tá convidado pra vir aqui no nosso programa também. Olha, gente, tem uma coisa muito boa pra dizer pra vocês. Eu consegui terminar o primeiro ponto. Enquanto foi pro intervalo, eu consegui aqui. Minha linha deu um nozinho aqui, eu consegui tirar e consegui terminar. E fui eu mesmo, não foi a Maria Alice, não. Agora, Maria Alice, deixa eu só te fazer uma pergunta. Pra eu subir, então aqui só relembrando, eu terminei o primeiro ponto, como que eu vou contar aqui pra subir? Como aqui, ó, você começou aqui, então você não precisa passar por baixo que nem eu tava passando. Uhum. Certo? Então você só conta 3 quadradinhos e entra ele aqui, ó. Muito bem, então eu vou contar 3 e vou entrar aqui. Isso. Tá. Tá? Pode, agora, dando continuidade no seu aí, Maria Alice. Ó, no meu. A minha linha acabou, então eu vou explicar pra vocês como arrematar. Entro ali no centro de novo, do ilhós, viro pro meu avesso, venho aqui, gente, ó, e dou volta no meu ilhós que está pronto. Uma volta ou duas é o suficiente. Eu não preciso de mais, porque não tem como desmanchar. Se vocês errarem e for desmanchar, vocês não conseguem achar aonde tá, ó. Então vocês não correm o risco do seu trabalho desmanchar. Então ele fica assim, ó. Esse é o lado avesso, então. Isso, esse é o lado do avesso que eu terminei. Muito bem. Certo? Eu vou explicar para vocês agora o falso crivo como fica. Geralmente a gente faz de acordo com o seu tecido. Então aqui seria branco para mim fazer branco, mas eu vou fazer com uma outra cor para ficar melhor para vocês.
Como ele é par, então eu vou pegar sempre dois quadradinhos. Passo aqui, ó, dando voltinha duas vezes. Aí eu faço esse serviço tanto na vertical como na horizontal, para ele formar os quadradinhos, que é o falso crivo. Vocês estão aprendendo aí então, gente, o falso crivo. Que é para dar mais um charme a mais na peça aí que você tá fazendo. Quando você tá fazendo aí, Maria Alice, eu vou fazer o sorteio aqui da necessaire da Edneia Coleta, tá? Muito obrigada a todos que ligaram, que mandaram, colocaram o seu nome aqui, tá certo? Vou tirar um nomezinho aqui. Vamos ver quem ganhou. A vencedora é do bairro Cidade Nova, aqui da cidade de Rio Claro. O nome dela é Neuza Duarte. Parabéns, Neuza Duarte, do bairro Cidade Nova, final do telefone 4955. Você ganhou a necessaire da Edneia Coleta. A nossa produção vai entrar em contato com você. E semana que vem, gente, nós temos um novo sorteio aqui no nosso programa, tá? Não deixe de ligar e participar. Então agora, olha, eu já fiz de um jeito e tô fazendo do outro, que aí ele vai formando os quadradinhos. Uhum. Que aí ele vai formando, pessoal, isso daqui, ó. É, que aí acho que é nesse pano aqui, não sei se vai, é difícil de vocês visualizarem, porque a linha, gente, tá no mesmo tom do guardanapo, ó, tá vendo aqui? Mas, ó, é esse trabalhinho que está aqui no meio. Eu não consigo ver se vocês conseguem ver certinho aí, tá? Mas é aqui no meinho, é esse o trabalho. Eu tô fazendo aqui de outra cor pra ficar mais fácil pras pessoas enxergarem, uhum, o pessoal de casa. Mas aqui é natural que eu faço depois em branco. Sim, pra dar um acabamento. É, pra dar um acabamento mais bonito. Sempre lembrando de dar duas voltinhas pra ele ficar um falso crivo mais bonito. Gente, olha, eu quero aproveitar já passar o contato da Maria Alice Maia pra vocês, tá? Qual que é o telefone, Maria Alice? 3533-7439. 3533-7439. 3533-7439. Você que quer entrar em contato com a Maria Alice, quiser fazer aulas com ela, tá certo? Não deixe de ligar e também fazer a sua encomenda, né, Maria Alice? É, estamos fazendo já as coisas para Páscoa, né? Então aí se alguém se interessar em tanto fazer ou quiser pegar a peça pronta, fica à vontade. Muito bem. Maria Alice, deixa eu te dar um beijo. Muito obrigada pela sua presença mais uma vez. Te espero em breve aqui no nosso programa, tá bom? Se Deus quiser, estarei de volta. Vai mandar beijo pra alguém rapidinho? Pro marido, pra todo o pessoal, pra toda a minha família, alunas. Tá certo. Pra todo o pessoal do Face que curte. Sem dúvida então, nenhuma. Pra todos. Bom, gente, olha, eu também vou mandar um beijo para todo mundo que está nos acompanhando aí. Muito obrigada pelo carinho ao longo dessa semana. A gente volta a se encontrar na segunda-feira. Dois recadinhos. Vem aí o programa Chico Belezura e sábado, não percam, às 14h. Vem chegando aí o programa Ensaio Geral com a Poliana Ribeiro. Tudo sobre o Carnaval de Rio Claro e região. Não percam, sábado, às 14h, aqui na TV Claré. Um beijo grande, até segunda. Tchau, gente. Isso.